Bom, primeiro gostaria de agradecer a todos os munícipes das 65 autarquias pelo voto de confiança depositado a favor do Partido Frelimo. Dizer que nós vamos honrar com um trabalho árduo em prol da elevação da qualidade de vida dos munícipes. É isso que eu posso dizer neste momento. É óbvio que estamos satisfeitos com os resultados anunciados. As contestações têm sede própria, portanto, as contestações estão, portanto, a seguir a tramitação que efetivamente está prevista na lei, e nós, como partido Frelimo, temos apenas um apelo a fazer, que todos fiquemos serenos e deixemos órgãos trabalharem, porque haverá o dia da promulgação e efetivamente serão os resultados finais. Pedimos, de facto, que todos os partidos políticos estejam serenos, porque fizemos um esforço de fazer um trabalho na serenidade. Houve ali acolá algum comportamento anômalo, mas no geral, de facto, podemos nos orgulhar de termos conseguido esse processo, fazer esse processo de uma forma mais pacífica. As pessoas se comportaram, de facto, de forma digna e coerente com aquilo que nós todos dissemos que queríamos fazer, eleições, portanto, num ambiente de paz, ordeiro e de fraternidade. O Partido Frelimo sente-se orgulhoso dos resultados que teve, mesmo com as contestações que existem? Bom, eu disse que as contestações têm sido próprias. Nós todos estamos já um pouco habituados a que depois do processo eleitoral haja contestações. Desta vez foram mais contestações do que tanto em termos anteriores, mas nós não estamos preocupados com isso, porque há onde seguir, portanto, a tramitação devida e, no fim, de facto, haverá promulgação dos resultados. Se houver alguma anomalia, teremos conhecimento nessa altura. Neste momento, resta-nos agradecermos. Mas estão orgulhosos? Quem que não está orgulhoso de uma vitória? Sempre orgulha, não? Sempre orgulha, não ser que as pessoas pensem que aquilo que se diz, efetivamente, de que houve fraude, essa fraude tinha sido feita para a Frelimo. Nós não fizemos fraude, trabalhamos para ganharmos as eleições. O que nós pedimos...